Fala galera, começando mais um videozão. Daqui a pouco eu volto com vocês. Uma novidade aí. Vamos ver se dá tudo certo e bora. Bora, bora. Galera, ele saiu agora da. Saiu agora da lataria. E agora eu tô testando tudo, né? As luzes deu certo. Tá abrindo na chave. Mas olha só, por Deus. Infelizmente a lanterna lesou a mesma. Mas... Não, não. Bom galera, agora eu sentei pra conversar com vocês. Me estressei. Peguei chuva, peguei ônibus, passei estresse no ônibus, não sabia andar. O estresse estragou. Passei perigo, peguei BR com bicicleta. Meu carro tava bonzinho. Aí chegando ali, mostrei pra vocês ali que a lanterna tava quebrada. Mas eu não quis discutir, não quis falar nada. Assinei lá um termo com eles lá. Mas não é fácil, galera. Agora eu vou ver o que eu faço. Eu passei altos e baixos lá, né? Agora é... trocar essa lanterna eu mesmo. Colocar uma lanterna nova. Tem que fazer uma pintura na porta do lado esquerdo que o motoqueiro me bateu um tempo atrás. E cuidar do carro, né, cara? Até o final do ano aí. E voltar a gravar os conteúdos aí. Deixa nos comentários aí. Se você tem um carro novo e acabam batendo na traseira do seu carro, o que você faz? Você acionaria ou não um advogado? O que vocês fariam? Porque foi difícil, galera. Deu quase 40, 45 dias sem carro. Foi difícil. Agora é lavar o carro, fazer um seguro. Não sei se troco de carro, porque eu não gosto de andar com o carro batido. É não que isso mude, porque o carro ficou filé agora, né? Só a lanterna que tá... zoada. Torço que não aconteça mais, porque o susto foi grande. E não sei se continuo na Uber. Deixa nos comentários aí o que vocês fariam. Triste, galera. Triste bastante. Deixa nos comentários aí. Qualquer coisa, assistir outros vídeos. E me falem. Tem um vídeo que quando eu cheguei lá na autopeça, lá na lataria lá, tava meu carro. Vou ver se deixo foto dele aí pra vocês. Tava meu carro. Tudo sendo refeito ali, né? E do outro lado uma tampa. No meu ver, era a minha tampa, né? Eles estavam reutilizando. Mas a princípio falaram que não, mas como é que eu vou saber, né? Só fazendo uma avaliação mais profunda pra ter certeza. Mas é isso aí. Pelo menos o carro tá entregue. Não passo mais frio. Bora, marcha. Deixa no comentário aí o que vocês fariam. Se vocês acionariam um advogado ou não. Procurando seus direitos. O que vocês faziam? A gente luta pra comprar um carro, pagar. E infelizmente acontece isso e você fica de mão amarrada, não tem o que fazer. Mas é isso daí, acontece, né? Agora pra frente eu vou ver mais uns vídeos do carro aí. Vamos fazer lenda, trollagem. Vamos gravar, vamos chamar mais uma galera pra gravar aí junto. Os projetinhos. Vai dar bom, galera. Um abraço a todos e bora recomeçar. Do zero de novo, como sempre foi. A gente cresce, cai. Mas é sobre isso. Bora.